Mohi. Já olhou para alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Vem com a gente, vem comer um café com pão quente. É a barriga que se chama, quer comer? O meu nome é Doiana. Betina, eu tenho 22 anos e 1 milhão e 42 mil reais de patrimônio acumulado.